Bora pra valer. Yu San Chun. Lateral. Figo. Perdeu. Bate pro escanteio. Perdeu o gol incrível. Pulou. Repitou a falta. Comunhão. É falta. Uma falta perigosa que vai levar grande perigo ao arqueiro. Pela característica dele, vai soltar a bomba. Que sufoco, amigo. Kim Tae-yong. Figo. Pra cima dele. Sobe de cabeça. O ataque é bom, percebe agora. An Jong-man. Lateral. Não tem impedimento não, tá sozinho. Lateral. Tira. Chega junto. Figo. Domina a bola. Han Song-hom. Teixeira Putin. Rui Costa. Sergio Conceição. Olha o perigo! Kim Tae-yong.